É isso aí, galera, beleza? Seja bem-vindo ao Katsumi Games e pessoal, estamos aqui com mais um vídeo para apresentar a vocês mais um jogo. Dessa vez, Hourglass, um jogo que foi lançado agora no final de junho de 2022. É uma espécie de walking simulator com puzzles, naquela ambientação meio que Indiana Jones. O jogo parece estar bem interessante, sobre esse tema aqui o estúdio concedeu gratuitamente, aqui eu agradeço. O jogo foi lançado para PlayStation 4 e PlayStation 5 e parece estar bem interessante. Vamos conferir então sem mais enrolação. Simbora! Bem, eu vou aqui começar um novo jogo. Eu só entrei para ver como é que estava a configuração de imagens. Então posso excluir sem problemas aqui. A história do jogo também é bem interessante, tem uma pegada de você ir atrás de seu pai que não voltou de uma expedição, coisa desse gênero. E o jogo tem legendas em português. Arthur McConnor never returned from his last expedition. The 47-year-old father was known for his research about ancient Egypt and its technological capabilities. His neighbors said... For 14 days, the rescue team have stopped the search for Arthur McConnor. The man who was leading the search said in an interview that it is highly unlikely for the archaeologist to still be alive. McConnor's last GPS signal came from... A ambientação tá bem bonita, cara. E a trilha sonora então, né? Nem se fala. Joguinho indie, mas caprichadinho, hein? E vamos lá, né? Eu gosto dessa trama minimalista, né, onde você tem uma ideia inicial, o pai da protagonista era um explorador, cara, bonito isso aqui, e ele tá perdido, pelo jeito ele não voltou e a gente vai com ela até onde ele está. Uma fogueirinha aqui. Dá a entender que alguém passou por aqui. Talvez estejamos... talvez vamos ter algumas pistas na rota de que o pai dela passou. Deve de ser, né? Por enquanto eu posso andar, dar zoom, pular. Tentando descobrir como abaixa. Mecanismo e uma pedra. Ok. Ah, ela vai vendo ele passar. Tá dando umas travadinhas. Eu tô jogando a versão de PlayStation 5. Mas por enquanto... nada que incomode muito, contudo, dando uma travadinha. Eu tenho que subir ali. Padrãozinho, né? O iniciozinho bem suave. Só para entender a mecânica de caminhar, pular. Acredito que... ah, cada vez que salva ele dá uma travadinha, né? Ali na esquerda parece uma ampuletazinha, ok. O jogo ele não precisa ser realista para ser
Bonito, né? Isso aqui. Eu não sei se tem algo importante nessa imagem, provavelmente tenha. Tinha dois lados, eu simplesmente escolhi um. E aqui não tem como passar, né? Falta uma pedra, deve estar do outro lado. Ok. Ah, eu crio uma imagem minha. Ok. Entendi, entendi. Entendi. Então aqui vai ficar mais fácil. Ah, toda vez que vai salvar, ele trava. Tá. Aqui. Aperta o botão. Ele vai ir muito rápido. Entendi. Tá, eu tenho que calcular melhor, né? Dá pra esperar eu chegar lá. Cheguei. Pô. Cara, maneiro o sistema, tá? Muito maneiro isso aqui. Não sei se tem coletável. Me incomoda um pouco esse save, tá? Dando uma travadinha e tal, me incomoda um pouco. Aí agora. É um cubo. Eu devo ter que colocar aqui. Ele liga a ponte. E aí, o que que eu tenho que fazer agora? Eu não sei o que eu tenho que fazer. Ah, cara, lá em cima. Entendi, tá. Tem que soltar a ponte para subir. Entender o que que tem aqui. Empurrar cubo. Vou botar dentro d'água, talvez? Não, não dá pra botar. Ah, tá. Entendi. Vai ter que puxar de lá pra cá o cubo. Comigo em cima.
Da hora, hein? Caramba! Ah, tamo bem, cara. Olha o tamanho dessa sala. Deve vir de baixo, né? Quando aperta o botão, deve vir de baixo para cima. Como é que eu vou ir lá em cima? Não vai dar tempo. Não, não vai dar tempo. Eu devo ter que apertar aqui. E aí ir com ela. Entendi. Nó. Ou não, né? Não sei, deixa eu ver. Tá, colocou o cubo lá. Então eu posso puxar de volta, é isso? Deu certo. Não sei se era assim, mas deu certo. Eu não sei o quão longo é esse jogo também. Errei o pulo. Vai lá em cima. Aqui vai ligar o quê? Aquela pontezinha lá. Ok. Cai na água, morre, será? Aqui liga aqui. Ah, eu tô tentando entender o que eu tenho que fazer agora, né? Não tem como ir ali em cima? Tenho sim. Só baixar aqui e botar a pedra aqui. Levantou, pegou o cubo para subir lá. Eu tenho que me gravar, eu tenho que descer, pegar o cubo. Colocar lá. Acho que é isso. Vai dar tempo? Ok, deu sim. Nossa, mas foi muito no milímetro. Talvez eu tinha que ter pulado, né? O jogo não tem muito diálogo, não tem nada de diálogo, né? Mas a ambientação e a trilha sonora são interessantes. Lembra também The Witness, né? Se eu não estou enganado. É The Witness? Eu não lembro agora. Eu lembro, eu deixo no primeiro comentário fixado. Tem um jogo nessa pegada, cara. E aqui, cara, olha o tamanho disso. Cobra, jacaré, escaravelho. Tá lá dentro. Finally found it. The Great Gate of Egypt.
Ok, então agora a gente tem que ir em cada porta para liberar um selo para abrir esse portão. Imagino que o jogo deve de ser do tamanho desses três labirintos que vão aparecer aqui, né? Algum já está aberto ou a gente tem que começar pela esquerda aqui, ó? Não, não dá. Como é que eu vou? É só apertar mesmo. Se eu apertar o outro, ele tá aberto? Acho que não, né? Tá sim. Dá pra ativar, ó. Não, não dá não. Tá, então vamos entrar nesse daqui pra ver como é que é o labirinto aqui dentro. Aqui é o mapa. Talvez eu devesse dar uma olhada com mais cuidado no mapa, né? Esse jogo, ele, se eu não estou enganado, ele não tem platina. Nós vamos dar uma conferida, daqui a pouquinho. Mas eu acho que ele não tem platina, não. É só troféu comum mesmo. Uma mecânica nova de redefinir o cubo. Um mapa mais amplo. Daqui vai pra lá. Aqui eu não consigo subir. Talvez eu consiga voltar a pegar o cubo, é isso? Ou a porta fecha se eu pegar? Porta fecha. Tá, não é isso. Aqui não sobe. Ah, tem um caminho aqui pra cima, cara. Tá. Aqui eu volto naquele cubo. Ah, se eu for ali. Tirar o cubo. Não é assim, cara. Tá. Só se eu tirar o cubo e deixar ele aqui, né? Pertinho. Talvez dê pra pegar. Não dá. Caramba. Porque não dá tempo de eu ir aqui. Não, aqui não é, cara. Tá, ali é pra eu redefinir, na verdade, né, esse caminho aqui.
Mano, difícil esse aqui. Eu acho que ela abre, né, ficando em cima. Ah, cara, é isso. Tá certo. Demorei, mas captei, né? Agora? Tem que levar o cubo ali pra cima? Difícil, hein? Ah, dá pra levar por aqui. Vou esperar levar lá. Eu não peguei o cubo. Ah, não, cara. Bem que não preciso disso também, né? Não, preciso sim. Fazer o contrário. Agora é um aqui e outro ali. Ok, já sei. Ah, mas aí vai juntar os dois lá no meio, não vai dar. Ela teria que, se ela sumir, eu acho que não volta, né? Ou volta. Tinha feito certo, cara. Mais uma daquelas. Aquelas murais, né? Também lembra Journey, né? Um monte de mural assim. Ali tem um portão. Pra cá tem mais coisa. O que isso aqui faz? Aqui eu consigo passar lá para outro lado, né? Acho que é isso. Nós temos um puzzle de cada lado. Confusão, hein? Vou
esperar um pouco, porque aquilo ali deve ser para ativar essa ponte. E aqui ativa para lá. Para esse cubo ir lá, posso botar esse aqui. Ir aqui. E tá embaixo, né? Tá, acho que entendi. Vou botar ali atrás. Eu tenho que dar um jeito de agora pegar o cubo e levar lá rapidinho. Show de bola. Isso só para subir aqui, cara. Agora eu tenho que descer, trazer aquela pedra de volta e arrastar. Tudo só com o clone. Agora é a última. Cara, é da hora, hein? Os puzzles são muito da hora, cara. Pirâmidezinha. Tem uma pedra. Mas só tem pirâmide de cabeça para baixo e pirâmide de cabeça para cima, é isso? Ah, porque a porta tinha a pirâmide de cabeça para baixo, entendi. Ó, mudou o bioma, hein? Um jardinzinho, da hora. É, o que que tem aqui?
mais alguns puzzles. Bem, galera, a intenção era apresentar para vocês Hourglass, jogo que tem versão de PlayStation 4 e de PlayStation 5, são separadas na PSN. Tem alguns troféus aqui que eu vou mostrar para vocês também. São 10 troféus, mas sem platina, infelizmente. Mas o jogo tá bem bonito, interessante. O preço ainda não tá lá muito barato, mas é um joguinho pra gente ficar aí de olho. Curtiu o jogo? Curtiu o estilo do jogo? Deixa aí na sua lista, porque com certeza vale a gameplay. Eu vou ficando por aqui, desejo a vocês tudo de melhor, sempre aquele forte abraço, valeu, fui galera!